Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem com você? Os versos de hoje estão no livro de Salmos, capítulo 92, versos 12 a 15. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro do Líbano. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor, para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. Segundo os comentaristas, o Salmo 92 é um salmo litúrgico. Ele celebra a destruição do mal e a felicidade e o triunfo dos fiéis filhos de Deus. O interessante é que esse salmo apresenta um contraste entre o ímpio e o justo. Ele compara o ímpio a uma erva que brota e floresce, mas ao final será destruído para sempre. Porém, ele diz que o justo florescerá como uma palmeira e crescerá como o cedro do Líbano. O que há de interessante na palmeira e no cedro do Líbano? Entre tantas importantes características, a palmeira é uma das árvores mais importantes no Oriente e o seu fruto é o alimento diário de milhares de pessoas. Ela é uma árvore altamente resistente ao solo seco e ao terreno árido. Ela suporta as fortes rajadas de vento e depois que a tempestade passa, ela ainda está firme sem ser abalada ou caída no chão. Ela também é uma das árvores mais difíceis de arrancar da terra, pois possui uma das raízes mais fortes e mais profundas. Por sua vez, o cedro também é uma árvore fantástica. Ele simboliza força e eternidade. Aos 3 anos de idade, o cedro alcança apenas 5 centímetros de altura, mas a sua raiz já alcança 1,5 metros de profundidade. E somente a partir dos 4 anos de idade é que ele começa a crescer e chega a atingir até 40 metros de altura. Ele é capaz também de resistir às mais terríveis tempestades. Note que uma erva que brota não é capaz de resistir uma tempestade, mas uma palmeira e um cedro resistem os mais fortes ventos e as mais fortes tempestades, porque as suas raízes são fortes e profundas. O que isso nos ensina? Nos ensina que quando a nossa raiz está firmada na palavra de Deus, na confiança nele e na certeza da sua soberania e onipotência, os ventos e as tempestades podem vir sobre nós, contudo, permaneceremos firmes, floresceremos e daremos fruto e ainda anunciaremos que o Senhor é reto e justo. Ao contrário, se a nossa raiz não estiver firmada em Deus e em sua palavra, as tempestades virão, nos derrubarão e nos transformarão em pessoas amargas, revoltadas e infelizes. Agora uma pergunta para você pensar. Ao olhar para a sua vida, a que você se compara? A uma relva ou a uma palmeira ou um cedro? Queridos, enquanto estivermos aqui nesse mundo, as tempestades serão certas, mas se a nossa raiz estiver firmada no Senhor, nada nos abalará e permaneceremos firmes e inabaláveis. Então, independente do que você está passando hoje, independente das circunstâncias que estão envolvendo a sua vida, do tempo de calmaria ou de tempestade, se você hoje quer receber a bênção do Senhor, feche os seus olhos e ore comigo. Querido Deus e Pai, obrigado porque Tu és aquele que sustenta a nossa vida. E o que queremos hoje é Te pedir que o Senhor nos ajude a nos aprofundarmos na Tua palavra, para que a nossa confiança, para que a nossa fé seja cada vez mais profunda. E dessa forma, quando vierem as tempestades em nossa vida, nós possamos permanecer inabaláveis. Entendemos pela Tua palavra, Pai, que o justo é comparado à palmeira ou ao cedro. E nós queremos ser como palmeira e como cedro. Não queremos ser como uma relva que não tem raízes, firmes e profundas. Queremos ter raízes como as raízes das palmeiras e dos cedros, para que, Pai, independente das circunstâncias, independente das provações,
independente das lutas, das dores que passamos e enfrentamos, que a gente tenha condições de permanecer firme, permanecer inabalável e permanecer confiante na Tua Palavra. Pai querido, dá-nos essa força, essa direção e essa orientação hoje em nossa vida. Que a Tua paz esteja sobre nós, que o Teu amor nos abrace, que a Tua misericórdia nos alcance e que saiamos para as atividades desse dia com a certeza de que não estaremos sozinhos. É isso que te pedimos, é isso que nós te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe mais um dia, que você aprofunde as suas raízes no Senhor Jesus, que as suas raízes estejam fortes e firmes para resistirem qualquer que seja a tempestade que cair sobre a sua vida hoje. Compartilhe esse vídeo, compartilhe as suas bênçãos conosco, compartilhe as suas necessidades e nós vamos orar por você. E espero que você também ore pelas pessoas que estão deixando aqui no chat todas as suas necessidades. Um grande abraço para você. Espero te encontrar em nosso próximo Minuto de Esperança, se Deus assim o permitir. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.